não jogue seu óleo de frituras fora. Vem comigo que eu vou ensinar como fazer um sabão líquido incrível. Vem comigo, meus amores, bora aqui pro passo a passo. Hoje a gente vai usar, gente, um óleo de frituras que não entrou gordura animal, viu? De repente você fritou uma batata, um salgadinho e quer reciclar esse tipo de óleo, a gente vai fazer um sabão líquido maravilhoso. Então, meus amores, bora aqui pro nosso passo a passo. Tô com a nossa bacia aqui, eu tenho 100 ml de água fria, mas ao manipular soda devemos usar luvas, máscaras e óculos, viu? Aqui eu tenho 2 colheres de sopa e meia de soda cáustica, 96% a 99%, que eu tô usando a soda cáustica Sol. Na descrição do vídeo eu vou estar deixando as outras porcentagens para vocês. Vamos colocar, dar uma mexida nela e deixar ela perder os gases, viu? No momento que tá perdendo os gases, a gente sai de perto, ó. Pronto, agora vamos deixar perder os gases. Já volto com vocês. Pronto, meus amores, voltando aqui, já dissolveu totalmente. Olha isso. 250 ml de óleo novo, gente. Óleo novo de frituras. Esse aqui é de fritura, mas que não entrou gordura animal. ml de álcool, que é o etanol. Olha isso, a pasta que tem que virar. No momento que dá essa pasta, não tem como dar errado mais, forma alguma. Vou colocar água para ferver e já volto com vocês. Pronto, meus amores, vou pegar a nossa chaleirinha, tá aqui. Gente, 2 litros de água tá pelando, mas pode ser em qualquer panela que vocês tiverem, viu? Aqui é álcool, borrifa para baixar a espuma. Agora sim, vamos colocar mais 2 litros de água fervendo. Vou aqui, chaleirinha aqui novamente. Vamos aqui. Vou acrescentar agora, gente, 200 ml, aqui é água sanitária, viu? Com cloro ativo para retirar o cheiro desse óleo, pois é um óleo de fritura. Que é 200 ml de detergente transparente, mas dá com qualquer cor que você tiver, viu? Agora vamos deixar esfriar, né, meus amores? Tá muito quente. Assim que esfriar, eu volto com vocês. Oi, gente, voltando aqui com vocês com a nossa receita. Nosso sabão já esfriou, passou uma noite. E vou mostrar pra vocês como que ele tá. Olha isso. Olha o mel que ele tá. Só que eu vou querer colocar um corante aqui. É corante profissional, gente. Aí no Veia Produtos, vocês podem estar adquirindo esse corante. As forminhas do site e muito mais, viu? Agora eu vou pegar uma jarrinha pra mostrar pra vocês que caimento maravilhoso que tá, gente. Olha isso. Olha esse glicerinado, ó, perfeito, grossura surreal. Agora eu vou preparar aqui as garrafinhas, a gente vai colocar na garrafa e vai deixar aberta por 8 dias. Já volto com vocês. Pronto, meus amores, já tô aqui com a minha garrafinha bem higienizada, super esterilizada. Já vamos aqui encher as garrafas. Como eu falei pra vocês, vão ficar abertas. Olha isso aqui. Olha que caimento. Pronto, meus amores. Terminei de engarrafar. Olha isso. Eu quero mostrar pra vocês. Eu vou jogar uma aguinha. Mas eu vou mostrar a eficácia aqui pra vocês. Olha o mel que tá isso aqui. Olha isso. Ele fica muito concentrado, mesmo, ó. Agora eu vou dar enxaguada na mão para trazer as garrafas. Pronto, meus amores. Gente, eu queria falar para vocês das apostilas do canal. Estamos aí com a apostila com soda, com 10 receitas.
desde receitas grandes, né, e receitas médias que dá pra essa apostila que tá passando aqui, a rosa, é a apostila com soda. E esse número que tá aparecendo de WhatsApp, de vendas da apostila, caso vocês queiram adquirir para sua economia doméstica ou para vender. E essa apostila azul é a apostila sem soda, maravilhosa, com 20 receitas. Gente, então tem 5 receitas ali de sabões em barra, sabões líquidos, variadas, viu? Também, se você não mexe com soda, quer começar no ramo da saboaria, pode estar adquirindo qualquer uma das duas ou as duas. Só mandar a mensagem lá no WhatsApp de vendas e tá adquirindo a sua, viu? Espero que vocês tenham gostado do vídeo, já deixa bastante like, compartilha a receita, faça com que a receita chegue mais pessoas, tá bom, meus amores? Tchau, no mais, fiquem com Deus!